eu só vou passar e pegar o leite, eu vou fugir. Hoje, bicho, deixa pra apertar a barriga aí, ó, óbvio, eu vou com todo o as galinhas pra eu... Em nome de Jesus, eu vou pegar as mãos, né? Tá bonita a lua, né, velho? Agora, mas ele já dormiu aí, parece. Vamos embora. Tá bonita a lua, tá. Viu? Tá. Não veio não, velho. Poeira com a minha acabou hoje, não ia com máscara nenhuma. Não levou porque não quis, né, velho? Esqueci. Você tem máscara, né? Esqueci. Tem uma de filtro lá, tá lavado, eu vou levar ela, mas o calortão vai sair lá.